Meu nome é José Judásio dos Santos Cardoso, sou ancião da Igreja Judete Lomanto, aqui em Ribeira do Pombal, na Bahia, e sou agricultor. Para a gente estar aqui hoje é um milagre. Desde o início Deus vem operando milagres aqui. Eu me lembro que quando eu vim olhar essa terra aqui para alugar, não tinha o dinheiro do aluguel, pedi uma semana de prazo. Nessa semana de prazo, para eu dar resposta, eu orei muito juntamente com minha esposa, pedindo orientação a Deus. Procurei algum amigo para entrar com a gente, não achei, mas Deus respondeu. Ele respondeu de várias maneiras e eu orava dizendo, Senhor, eu não quero ir para lá sozinho. Só vou para lá se o Senhor vir, me confirma. E Deus me confirmou, a gente veio. E daí então, Deus tem operado muitos milagres aqui. O primeiro milagre, depois de eu aqui, é que eu plantei a melancia e não tinha o dinheiro de comprar a bomba para molhar, tirar água do reservatório. Mas como o reservatório é grande, eu projetei para molhar pela gravidade. Quando eu botei para molhar, não deu certo, não deu pressão na fita. Então precisava comprar uma bomba. Mas não tinha o dinheiro. Liguei para um rapaz lá em Feira de Santana e fui comprar a bomba. E trouxe a bomba. Comprei a bomba fiado, trouxe. Chamei o irmão Jorge, e ele veio instalar a bomba. E eu disse, ó, irmão Jorge, eu preciso instalar essa bomba hoje. Eu tenho que molhar a roça hoje. Eu só vou para casa quando molhar essa roça hoje. E ele disse, olha, se a gente ficar a noite toda aqui trabalhando, ainda não dá tempo de você molhar a roça hoje. Não importa, eu só vou para casa quando molhar a roça hoje. De repente, nasce uma nuvem de chuva e aquela nuvem foi crescendo, crescendo. De repente, veio chuva de lá para cá e molhou a terra. Deus é muito fiel. Mas mesmo assim, ainda não acreditei e disse, não molhou a terra o suficiente para molhar a semente. Criou-se outra nuvem e deu muito vento. Essa nuvem veio e passou novamente, sentido cruzando assim. Ela veio até ali a pista e parou. E ficou caindo água aqui na fazenda. Depois que estiou, eu olhei, a terra estava molhada. E o rapaz que estava do meu lado falou, viu, você disse que só saía daqui se molhasse a roça e Deus molhou sua roça. Quando ele falou assim, foi que eu percebi que ali era um milagre de Deus. Deus mandou a chuva. De fato, só saí daqui com a roça molhada. A chuva foi uma bênção tão grande do Senhor que a melancia nasceu perfeita. Nasceu completinha, não teve falha, mas eu tinha um grande problema à frente. Tinha muita formiga. E a gente que é agricultor sabe, formiga devora o plantio. Eu percebia de manhã que as formigas comiam as ervas daninhas e não mexiam no plantio de melancia. E eu ficava feliz e louvava o nome de Deus. Melancia desenvolveu bem, e não tinha dinheiro para adubar, mas a gente conseguia crédito, comprava fiado, às vezes cheque, mas enfim, melancia produziu, só que eu tinha aparente um outro problema. Não tinha preço, que a gente, quando planta, a gente sonha em vender com um preço bom. E eu me lembro que eu fiz uma oração ao Senhor, eu disse, Senhor, se o Senhor aumentar, se a melancia aumentar 10 centavos num quilo, o consumidor não vai fazer muita diferença para o consumidor, porque eles vão comprar pouco. Mas para mim vai fazer uma diferença enorme, porque são muitos quilos. E continuou baixo o preço. Quando a minha melancia, na semana de amadurecer, o preço aumentou sobremaneira. E eu nunca tinha vendido uma melancia tão cara como vendi dessa roça. Foi bênção pura do Senhor. E foi muito interessante, porque depois que eu terminei de colher a melancia, o preço voltou para o que estava, baixou. No meu segundo ano aqui, eu chamei um amigo para trabalhar comigo, sociedade, durante um ano. No terceiro ano, eu pensei, bom, agora eu estou sozinho novamente. Assim como eu tinha uma sociedade e era 50% para cada, agora o meu sócio vai ser Deus. Orei e Deus me respondeu da seguinte forma, você precisa comprar a sua terra. Então eu, beleza, Senhor, mas além do dízimo e o pacto de 10% que eu já tinha, eu pensei, então, Senhor, vou fazer o seguinte,
eu vou criar aqui uma oferta de sacrifício de 10% da minha renda. E daí então até hoje, graças a Deus, aí eu devolvo o dízimo que é do Senhor, 10% é o pacto e 10% é de oferta de sacrifício. Posso ajudar na questão de evangelismo, de construção de igreja, ajudar o próximo com esses 10% de sacrifício. A minha oração sempre foi: Senhor, me abençoe para que eu seja bênção para as outras pessoas e para a missão também, né? Eu não tenho dúvida que vale a pena ser fiel a Deus. Eu e minha família somos fiéis a Deus e isso vibra o nosso coração. E juntos vamos continuar sendo fiéis até que Ele venha.